What? Ah, chyba nawet game. I kto? To sali? Comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Hoje passa sua PT e venha ser feliz. O Rubinho já jogou. Eita, que deixado foi muito aqui embaixo, hein? Você deu só um pouco de chefe. Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus. Desce aí, desce aí. Vem aqui me ajudar. Me ajuda aqui, rápido. Vem aqui. Eu não acredito não, viu. Vocês mataram. Eu vou amarrar. Eu vou puxar o quê? Porra, porra, porra. Como é que pode, homem? Eu pedindo ajuda a vocês e eu ali, meu irmão. Como é que pode? Ei, vocês fazer uma desgraça dessa? Meu Deus, o pichão tava todo usado, essa merda. Como é que pode? Como é que pode, hein? Por que vocês botaram aí o Keno, hein? Responda, filho de rapariga. Responda. Responda. Eu tô de mana, de life, de energia infinita, né? Também. Dum, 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 dum. Mano, se eu não tivesse falado, eu não tinha visto, velho. Que isso? Ainda bem que eu falei, mano. Fez eu pegar a red, mano. Ah, eu vou jogar tudo no rio, mano. Eu vou jogar tudo no rio, quero que se foda, fi. Ninguém vai ficar com meus bagulho não, fi. Vou jogar tudo no rio, fi. Quero que se foda. Não, não vou dar não, não vou dar não. Verga. No, olvídalo. Vamos a morirme, bro. Uy, wey. No, amigo, valí verga, wey. Ya sabía, wey. Fue mucho, wey. Fue mucho. Mano, sí me quebraron, wey. Sí valí verga, wey. Sí me brillaron, o sea. No, mano, qué mal. F, wey. ¿Por qué se refiere a mí a eso, loco? Bolinho! Não tava nem olhando pro Tibia, Pode.
Ai, morri. Aham, eu esqueci de apertar a lanterna. Você quer que eu mudo? Vem pra cá? Você não precisa ficar andando? Ah, que você não quer tomar reta também, né? Peraí que eu vou voltar. Luiz, me ajuda! Luiz, me ajuda! Eu fiz o que eu mais odeio que faço na Hunt. Eu corri contra o ED. Ai. E faleceu. Oh, glória. Oh, glória. Lucrou bem, mano. O jogo só acaba na hora que eu paro. Morri, boy. Clicou map? E se dá que vai ter uma... Eu vou ganhar na PC. Desordena a casa, Tem que subir, mano. Nossa, mano, morri do lado da escada, não consegui subir, velho. Quem que sobreviveu comigo? Fala. É sério. Não, você não tá muito assado não, mas tá com mana. Puxa esse SSM e mete em mim. Nossa. Pera aí. Não, tá de boa. É safe. Full safes aqui, mano. Sem as mãos. O cara saiu aí, fudeu. Orelha. Sai daí, viado. Como que eu saia? Eu vou ter que sair, cara. Tá com volta quanto tempo aí? Não pula. Vem logo. Aurélio, você sozinho. Triste, né? Não. 4 segundos. 4. Oi, ignora a todos, para que no salga lo que dicen estos idiotas. 3, 2, 1. Aló, libro. Póntelo, perra, póntelo. Póntelo. Como é que se chama essa parte? Como é que se... Ah, não! Falcon Mace! Oh, meu Deus! Falcon Mace, vou desintegrar. Rapaz, aí, só dá-lhe, Netão. Agora foi. Só vai. Já vai. Ah, congratulations. Se liga ao time, na ricaria. Depois de horas aqui. Eu vi, deixa eu só fazer aqui. Cadê aí, porra? É isso, dá-lhe.